Olá, senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Nossa Sala Podcast. Acho que é o 53. Segunda vez que meu convidado vem aqui, então seja muito bem-vindo, Vit. Prazer receber você, cara. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre sucesso no mercado imobiliário e sobre a sua trajetória. Então, muito obrigado por aceitar o convite. Estamos ao vivo. Beleza, meu amigo. Obrigado, Igor. Obrigado a todos que nos assistem. Prazer imenso estar aqui de novo. Fico muito feliz pelo convite, e vamos conversar, como da outra vez, vamos bater um papo que seja algo leve, que a gente construa aí uma boa comunicação para que a gente possa enriquecer o nosso episódio, beleza? Perfeito, Vit. Obrigado, pessoal. Obrigado. Para quem estiver ao vivo, estiver assistindo, pode mandar as dúvidas. Geralmente vocês estavam acostumados a ver no podcast eu e o Daniel do lado, mas agora o Daniel virou nosso cameraman. Não sei se ele está microfonado, Dani? Daniel não está microfonado, mas ele está pertinho, então eu consigo ouvir se vocês tiverem dúvida. Vit, eu vou pedir para você se apresentar para o pessoal que não te conhece. Eu te conheço faz um tempinho já, mas você se apresentando e aí a gente já vai para cima. Tem algumas perguntas, acho que interessantes para fazer, inclusive para os corretores que estão começando agora. E sabe que você é um cara que eu admiro bastante profissionalmente, pessoalmente também. Então, te chamei, a gente convidou justamente porque eu acho que você tem muito a agregar e você fala verdades que às vezes não são fáceis de engolir, mas que são verdades que eu acho que ajudam a edificar muito o mercado. Legal, Igor. Obrigado, viu? Bom, meu nome é Vitor, eu sou gerente comercial da imobiliária Nokia Imóveis. Eu já estou no mercado imobiliário aproximadamente 12 anos. A minha trajetória no mercado imobiliário, ela começou através de uma experiência que eu tive como correspondente bancário, Então, eu passei algum tempo atuando como correspondente bancário e, posteriormente, consegui, além de participar de um correspondente bancário que era de uma outra pessoa, Depois eu montei o meu próprio correspondente bancário, fiquei 2 anos com esse correspondente bancário, entrei numa sociedade de um terceiro correspondente bancário, E aí depois, posteriormente, fui gerente da MRV Engenharia, Fui coordenador comercial da MRV Engenharia e depois passei, então, a gerenciar a equipe na imobiliária Nokia Imóveis. Então, dentro de uma forma muito resumida, no mercado imobiliário, essa vem sendo a minha trajetória aí até agora, tá? Perfeito. Vit, eu queria começar. Não é a pergunta, não sei se é a mais interessante, mas com certeza deve ser a pergunta que você mais escutou na vida. Ou se eu falo no sentido de montagem de equipe e tal, porque hoje você gerencia a equipe comercial. Sim. E eu sei que o processo seletivo de vocês para angariar novos corretores é bem rígido, ele é espaçado, assim como o nosso aqui para contratação de novos talentos. A gente também preza muito por isso. E eu queria te perguntar, o corretor de imóveis que está ingressando no mercado imobiliário, qual que é a primeira coisa que você fala para o pessoal que, eu quero me candidatar lá na NOC, quero ser corretor, quais características eu preciso ter e por onde eu começo? Cara, isso é muito relativo, tá, Igor? Porque qualquer carreira que você vai começar, você começa, obviamente, com muito medo, com muito receio. Você tá dando, querendo ou não, um tiro no escuro, Eu acho que não existe receitas de bolo ou frases prontas para se falar para alguém, mas eu acho que o que a gente precisa entender é que o mercado imobiliário, como qualquer outro, ele necessita de uma vivência, de um tempo de espaço de maturação. Então, e as pessoas acho que entram nesse mercado de uma forma muito glamourizada, imaginando que é fácil ganhar dinheiro, que é muito fácil comercializar um imóvel, que é muito fácil entender os processos e que as vendas vão acontecer de uma maneira quase que automática. Então, eu tento passar para minha equipe algo um pouco mais realista, ou mais próximo possível da realidade, sem esse deslumbre, do mercado. Principalmente a gente que trabalha com o mercado popular, que é um mercado que remunera menos do que o mercado de alto padrão,
No meu modelo de negócio, especificamente, que é o financiamento de terreno construção, a venda ainda ela tem um processo longo para acontecer, né? Então você precisa, de fato, criar uma casca longa, né? Ter uma cauda longa ali para você poder, de fato, enfim, se inserir no mercado. Porque entrar, cara, qualquer um entra, né? Qualquer um entra. Você pode você falar que existe um perfil, existem pessoas específicas para esse tipo de mercado? Não necessariamente, né? A gente tenta construir essas pessoas ao longo do caminho. Porém, é preciso saber vivenciar esse processo, né? Que não é tão simples, né? E hoje em dia, né? Tá muito difícil de você encontrar pessoas que queiram realmente, né? Passar por todos esses processos. A gente está muito imediatista, né? Então, todo mundo que chega quer resultado para ontem e isso muitas vezes não vai acontecer. Justo, cara. Eu pergunto porque há um tempo atrás, quando a gente começou a estudar o nosso... Um tempo atrás, uns 4 anos, quando a gente começou a estudar mais... O que hoje é muito falado, entender o seu cliente, entender para atender. Quando começou esse movimento, a gente começou a estudar mais a fundo o perfil de cliente que nós temos hoje, né? E o nosso perfil é corretor autônomo e imobiliário de pequeno e médio porte. A gente consegue atender tranquilamente e eu fui tentando entender quais as principais dores desse público e tal. E aí eu cheguei num fator determinante, assim, que acho, vendo você falar agora, acho que faz todo sentido. Cara, o corretor de imóveis, hoje, com o Ricardo Martins, com os gurus aí, entre aspas, sem... Com perdão da palavra, o Ricardo tá longe de ser um guru, é um especialista e tal, mas com esses especialistas tomando cada vez mais uma proporção maior no mercado e virando figuras públicas, famosos e tal, o mercado imobiliário começou a entre aspas, ser glamourizado agora. Sim. O que antes não era realidade. Uhum. Então, quando eu fui começar a estudar, o fator que eu cheguei é ninguém nasce querendo ser corretor de imóveis. Não, de forma alguma. Ninguém tem um sonho, a não ser quem é de família, que o pai é corretor e aí vê que tem um imobiliário, sim, sucesso e tal. Mas aí são as exceções. E agora você falando, eu acabei lembrando disso porque, de fato, o perfil do corretor de imóveis é um perfil muito generalista. Sim. Qualquer pessoa pode ser corretor de imóveis. Porém, quais são as principais barreiras que você acha, assim? Por que as pessoas desistem do mercado imobiliário? Pegando esse gancho que você falou, acho que no outro episódio eu falei um pouco sobre isso, né? A carreira do corretor de imóveis, ela é muito mais circunstancial do que vocacional, né? Ninguém tem a vocação de ser corretor, né? A gente abraça a profissão por circunstância da vida, né? Eu disse também nesse episódio que eu queria ser médico, né? Você fez aquela pergunta lá atrás, né? O que você queria ser quando você era pequeno, né? O que você falava que queria ser quando crescesse? Eu queria ser médico. Todo mundo quer ser médico, quer ser jogador de futebol. Eu queria ser jogador. São as profissões que têm um certo status, né? Então, na mente de uma criança, né, existe uma fantasia ali de que aquilo lá é uma profissão que vai nos gerar prestígio, né? Então, quando a gente inicia a carreira na corretagem, normalmente é um início circunstancial. Algumas coisas na vida nossa nos tendem a puxar para alguma coisa, ou algo deu errado e você partiu para um outro segmento, ou realmente a vida foi te levando, né, naquele caminho, e algumas pessoas abraçam essa circunstância, né? Você tinha feito a pergunta, só refaz para mim para eu poder responder agora, que é as barreiras, né? Por que as pessoas deixam de estar no mercado imobiliário? Porque assim, que entra corretor e sai, entra corretor mês, todo mês, entra assim... Vou abrir um dado sensível até. A gente faz mais de 300 testes, né? São 300 novos corretores todo mês fazendo teste na nossa ferramenta, no mínimo, assim, jogando baixo. Então, é muito corretor entrando no mercado imobiliário todo mês. Por que que eles saem? Por que que a gente trabalha? Inicialmente, assim, de uma maneira muito, muito básica, né? Primeira coisa que a gente precisa pensar quando a gente vai trabalhar é em ganhar dinheiro, né? Esse é o primeiro ponto. Então, para uma carreira autônoma que precisa de uma construção antes de você começar de fato faturar,
muitas das pessoas elas não têm, né, um capital de reserva para manter esse investimento inicial. Entenda que uma pessoa autônoma ela é uma empresa, que ela precisa de um capital de investimento, né, num período que ela está em construção, né, e ela precisa aguentar esse rojão até que ela de fato consiga ter um retorno sobre isso. Então, a primeira ponta que a gente puxa é essa questão financeira, né, porque, como eu disse, existe um investimento que precisa ser aportado. Você pega uma pessoa que escolhe uma carreira por conta de circunstância, normalmente ela já está apertada financeiramente. E como as vendas elas demoram, né, você precisa ganhar corpo para que você consiga ter uma constância de resultado, então a primeira coisa que atrapalha é a questão financeira, né? Então isso já gera um primeiro impacto. Eu vou falar sempre do meu mercado, tá? Sempre do mercado popular, que eu tenho propriedade para falar. No meu mercado popular, que é, e principalmente por ser financiamento de terreno e construção, é uma venda muito mais técnica, porque entra a parte de construção, então você precisa ter uma base de engenharia, uma base de noção topográfica, uma base de cálculos, né? Além de conhecer da parte de crédito imobiliário. Então, ele é um produto mais denso de informação. Então, isso também gera um problema ali na profissão, no início da profissão. Porque quando você começa a passar, por exemplo, estamos semana de treinamento lá no nosso imobiliário com a equipe nova. Eu vejo, estou fritando o cérebro da meninada, né, que está começando. Porque o conteúdo é muito denso, né, é uma venda muito técnica. E isso também pode ser um fator de filtro. A pessoa ela sente, né, que ela não tem capacidade, às vezes até intelectual, não sei se eu posso usar dessa forma, né, mais cognitiva mesmo, de absorver aquilo e achar que ela vai dar conta, né, em alguns casos, obviamente. Então já temos dois fatores assim, que são complexos, né, para quem está começando uma carreira, né, e que às vezes vem de uma história que não deu certo. Né? O cara bateu no emprego, saiu, bateu em outro, saiu, e aí ele inicialmente a gente pensa, né, vou virar corretor. Né? Vou virar corretor, vou ver se eu dou certo nisso aqui. Então já começa de uma maneira muito empobrecida. Né? Então, e aí ao longo do caminho, esse caminho vai te bater. Né? E aí as pessoas normalmente, né, não têm corpo para sustentar esse caminho a ser percorrido. Perfeitamente. E, cara, assim, eu sei que você falou bastante, mas quando, vamos supor, eu Igor, eu quero virar corretor, vou abandonar minha carreira aqui na Imob e vou virar corretor de imóveis. Certo. O que você me aconselharia a fazer antes de tomar essa decisão, Vitor? Eu faria uma análise do que você tem de capital como reserva emergencial. O que é uma reserva emergencial? Você põe na ponta do seu lápis. O que você precisa por mês de receita para sobreviver? Nós não estamos falando de lazer, de luxo, para sobrevivência. Né? E você computa isso para pelo menos 6 meses. Né? Se você tem essa reserva emergencial, aí vamos falar de 3 a 6 meses, é um primeiro ponto para você tomar essa decisão. Tá? Segundo, você precisa nichar o mercado que você quer atuar. Né? Porque nós temos o mercado de alto padrão, nós temos o mercado de empreendimentos, nós temos o mercado de loteamentos, nós temos o mercado popular de uma maneira geral, nós temos o mercado de locação, que às vezes as imobiliárias, tem imobiliárias que só tratam locação, imobiliárias que só tratam compra e venda. Então é nichar, dentro de todo esse leque que você tem, é nichar. Tentar identificar em você quais são as suas características, né? Sejam elas sociais, né? Sejam elas comportamentais, que vão te atender em algum segmento com mais facilidade. Né? Para você tomar uma decisão mais assertiva. Então, acho que o caminho é sempre fazendo essas análises para você fechar as portas, porque quando a gente fala de mercado imobiliário, né, é um mercado muito genérico, né? Você tem uma expansão muito grande de atuações. Né? Tem gente hoje que só dá consultoria para mercado imobiliário. Né? Gestores que vão nas imobiliárias montar processos, né, dar cursos para corretores. Então, a gama hoje ela é muito extensa. Hoje tem o mercado digital. A pessoa hoje não precisa nem sair de casa, né, para poder, às vezes, lançar um curso, dar um treinamento, vender isso a público. Mas, obviamente, como a gente está falando de pessoas que estão começando, esse já não seria uma frente de atuação. Porque você precisa ter, né, eu sempre falo, você tem que ter um produto de validação, uma história que valida algo
para você poder lançar curso. Mas percebe que esse leque de opções, né, ele precisa ser fechado. Quanto mais portas você fecha, fica mais fácil de você tomar uma decisão. Mais direcionado você está. E aí, por fim, cara, esteja perto dos melhores, né? Identifique no mercado que você quer atuar quem são os melhores. Eu falo que a gente sempre precisa de pessoas como referência. Para quê? Para que a gente possa imitá-las, inclusive. Imite até se tornar. Então a gente precisa estar perto dessas pessoas. Pô, eu quero o mercado popular. Quem que é a grande referência no mercado popular? Vai atrás dessa pessoa, né? Procure, nem que você comece realmente só para aprender, né? Ah, não vou atender ainda, eu quero aprender. Fique perto dessa pessoa. Imite até se tornar. Aprenda com ela, para que você possa, de fato, a hora que entrar, cara, você ter uma bagagem, já ter uma casca muito mais enrijecida para você sobreviver melhor nesse mercado. Porque senão, cara, você vai entrar e vai sair, vai entrar e vai sair. E aí você vai ficar circulando nesse mercado. Já você está queimado, acha que não serve para nada, né? A gente começa a sentir inferiorizado, começa a se vitimizar. E aí, meu amigo, aí é só ladeira abaixo. Então, acho que eu fecharia, pega o mercado como um todo, analisa a reserva, em resumo, né? Analisa a sua reserva emergencial, porque você vai para uma carreira autônoma, né? Para que você também possa negociar com quem você vai estar atuando, o que dá e o que não dá para fazer. Qual que é o suporte que você vai ter inicial? Olhe para os melhores, feche as portas que você precisa fechar. Então, segmente aquilo aonde você vai atuar. Segmente o teu negócio. E por fim, esteja perto dos melhores, né? Imite-os, né? Olhe para essas pessoas e imite-os, para que você possa se tornar em algum momento como ou maior que aquelas pessoas. Perfeito. Beleza? Obrigado, Vic. Cara, você estava comentando um negócio antes da gente começar o podcast sobre as mudanças que teve na caixa e tal. Não quero especificamente falar disso agora. Perfeito. Mas já vou caminhando a conversa para esse sentido. Você falou várias coisas legais, dentre elas, escolha um nicho. E no começo do podcast você falou que o nicho que tem propriedade para falar é o nicho de terreno e construção. Uhum. Cara, se você pudesse simplificar para o corretor que está começando agora, uhum, o que é trabalhar com terreno e construção? O que ele vai precisar aprender? Eu sei que você falou que o conteúdo é denso, uhum, e tal, mas de uma maneira genérica. Tá. Existe uma linha de crédito, né, dentro da Caixa Econômica Federal, e aí é só dentro da Caixa Econômica Federal, tá? Que é o financiamento do terreno mais a construção. Então, a pessoa ela busca por um financiamento, ela quer comprar um imóvel, mas ela não quer o imóvel pronto, né? Ela quer comprar, ela quer, na verdade, financiar o terreno, ela escolhe o terreno, financia o terreno e junto desse financiamento também financia a sua obra. Então, em resumo, essa linha de crédito é isso, né? A pessoa, através do financiamento bancário, financia tanto o terreno quanto a construção do imóvel, né? Falando um pouco desse produto, eu vou explicar um pouco sobre vantagens desse negócio, né? Perfeito. Todo imóvel que você vai comprar pronto, ele foi construído por alguém, ele teve a valorização do próprio construtor, né? Então ele finaliza aquele imóvel e ele vai revender esse imóvel. Ele, do custo que ele teve, ele vai implantar mais o lucro que ele precisa gerar para que isso seja algo rentável. Então eu construí lá uma casa de 200 mil reais, eu gastei nessa casa e mais no terreno, somados, né? Eu gastei 200 mil reais, um exemplo bem esdrúxulo. Uhum. Cara, eu vou colocar aqui uma margem de valorização de, sei lá, 35, 40, 50 mil reais. Um outro exemplo totalmente esdrúxulo. Então, eu tenho uma comercialização futura desse imóvel de 250 mil reais, né? Fora isso, o tempo do imóvel, ele vai criando valorizações, porque a região do entorno vai melhorando, os imóveis no entorno vão melhorando, vão trazendo, como que eu posso dizer, o bairro em si, né, vão tendo benfeitorias, é um hospital que entra, uma escola que entra, é um mercado que entra, aquilo com o tempo vai gerando um valor agregado nesse imóvel. Então esse imóvel que foi feito a 200 mil, em um determinado tempo, ele vai valer 400, né? E aí eu vou lá e compro esse imóvel pronto. Ou seja, o imóvel que eu poderia fazer a 200 mil, eu estou comprando ele a 400, 450 mil reais. Se a gente pegar o exemplo do bairro Itacaré, que é um bairro da Zona Leste aqui de Prudente, né? Quando lançou o bairro, os terrenos eram vendidos a 50, 60 mil reais.
né? Hoje um lote lá já está 135. As casas lá eram feitas, financiando o terreno mais a construção, em torno disso, 200 mil reais, 220 mil reais, 180 mil reais, essa média. Vai ver quanto está o imóvel pronto hoje no bairro Itacaré. Eles estão pedindo 580 mil reais num imóvel, tá? O bairro foi lançado há 3 anos atrás, né? Então, que tipo de valorização que você vai conseguir isso? Em algum, qualquer mercado financeiro, né? Não tem. Então, o terreno construção faz com que você adquira o seu imóvel praticamente a preço de custo. Porque hoje, mesmo se eu compro um terreno de Itacaré, que os caras estão vendendo lá 125, 130 mil, para eu fazer uma casa de 3 quartos, que é o que eles estão comercializando ali, eu vou gastar mais uns 200 pau. Eu estou falando de um imóvel de 300 mil, assim, mas fazendo um negocinho já bem legalzinho, né? Ela ficou pronta, o mercado já está falando que vale 580, entendeu? Então, nisso está a grande diferença. Tem pontos negativos? Também tem. Tem gente que não quer mexer com obra, né? Tem gente que quer o imóvel pronto. E quando a gente fala de imóvel, gente, eu sempre faço esse comparativo. Comparativo não, né? Análise básica que todo mundo faz. Todo mundo vai olhar preço, não nessa ordem, né? Mas preço, o imóvel em si, eu preciso saber se aquele imóvel me agrada de fato, né? Me atende minhas necessidades e me agrada também visualmente. E, consequentemente, a localização. Nós vamos fazer essas 3 análises básicas quando a gente vai comprar um imóvel. No imóvel pronto, é difícil encaixar essas 3 análises. Porque, às vezes, o cara gosta do bairro, gosta da casa, não gosta do preço. Uhum. Às vezes, o cara gosta do preço, mas não gosta da casa, não gosta do bairro. Então, você fica numa roda sem fim, num círculo sem fim. No terreno construção, o cara vai escolher o terreno. O terreno é esse. Você escolhe o bairro ali, tal. O terreno é esse. Ele vai fazer a casa dele do jeitinho dele, ele vai projetar da forma dele e no final ele está fazendo uma casa a preço de custo. Então, com muito mais facilidade, você consegue encaixar esses 3 pontos. Parece muito simples quando a gente fala sobre isso, né? Não é tão simples assim. Porém, já entra aqui uma grande vantagem para você atuar no mercado. Perfeito. O Viti, a gente fez uns vídeos que a gente fez deram uma viralizada. Uhum. Esses vídeos são sobre famosos falando sobre comprar imóvel ou morar de aluguel. Uhum. Basicamente, todos esses tinham esse ponto em comum. Como o nosso CRM hoje é voltado para venda, uhum, a gente não trabalha muito com locação, a gente acaba não postando muitas dicas de locação, até porque, uhum, a gente não tem propriedade para falar. Sim. Como a gente não trabalha com... O nosso CRM não atende esse tipo de, uhum, perfil, como é que eu vou falar de algo que eu não sei como funciona? E hoje, já contei alguns podcasts que eu e minha noiva, futura esposa em breve, a gente passou por algumas adversidades e a gente acabou tendo que morar de aluguel. E com propriedade posso dizer que o morar de aluguel não é ruim. O ruim é ter que pagar o aluguel. Uhum. E... Se eu fosse perguntar para você, Viti, vale a pena construir ou vale a pena morar de aluguel e por quê? Então vamos lá. Se eu te falar, você vai dar risada, tá? Mas eu também moro de aluguel hoje, né? Depois de... Eu tô na imobiliária há 6 anos, né? Mexendo com isso. Tomei algumas decisões de tentar construir futuramente num condomínio e tal. Mas estou dando alguns passos para trás, porque eu quero fazer uma casa hoje mais dentro do meu orçamento real hoje, uhum, para que eu possa sair de fato do aluguel, né? Mesmo que eu tenha uma coisa mais básica hoje, mas que eu sei que vai me fazer saltar para outros imóveis futuramente. Tudo, Igão, tem o lado bom e o lado ruim. Existe o lado bom de aluguel para algumas pessoas? Existe, né? Existem pessoas que circulam muito, né? Que tem uma moradia muito, muito oscilante, né? A pessoa está sempre sendo transferida, ela não para, né, em nenhum lugar. Então, para essas pessoas não tem muito o que a gente falar. Você percebe que para cada situação tem um ponto, uhum, a ser analisado, sim, né? Agora, financeiramente, eu acho que é sempre um ponto negativo, tá? Financeiramente é sempre um ponto negativo.
Porque, como eu disse, né, exemplificando um pouco do terreno e construção, é como que o imóvel nos faz saltar em capital. Né? Você pode ver que, se você pegar as histórias dos grandes milionários, né, e aqui eu nem gosto muito de entrar nesse ponto de milionário, essas coisas, mas só estou dando um exemplo mesmo. Esses caras, eles têm muito capital imobilizado. Né? Então, compra de terrenos, compra de imóveis, né, e eles vão fazendo carteira imobiliária. Então, hoje, inclusive, tem investimento que é fundo imobiliário. Né? Hoje não, né? Há muito tempo já existe. Então, assim, possuir um imóvel te faz imobilizar um capital que é um mercado sempre crescente. É muito difícil a gente ter uma retração no mercado imobiliário. Né? Então, você capitaliza recurso e você imobiliza esse recurso em algo que vai ser sempre valorizado, na grande maioria do tempo. Né? Como eu dei o exemplo, a gente constrói um imóvel a preço de custo. Você terminou esse imóvel, ele já está com uma valorização de hoje, cara, o mercado de Prudente, gente, o mercado do interior, o extremo oeste do estado de São Paulo, o mercado extremamente empobrecido. Nós temos valorizações do tempo da construção até esse imóvel ficar pronto, em torno de 80, 100 mil reais de um imóvel. Né? Como que a gente consegue saltar? Eu estou falando de casas que levam 10 meses para ser construídas. Então, o que, que hoje o mercado fora, o mercado imobiliário, oferece que dê essa rentabilidade? É, né? Muito difícil. E, cara, o aluguel está indo para onde? Pô, eu pago o aluguel. Né? Todo ano aqui, ó, eu faço a conta. Quanto que eu pus num imóvel que não é meu? Né? Então, assim, para uma pessoa que está muito bem instalada em Prudente hoje. Né? Então, não faz muito sentido realmente, financeiramente, né? Não tem realmente como questionar que financeiramente a locação ela é complicadíssima, mas tem sempre um ponto que deve ser analisado. Existem pessoas que às vezes não conseguem, né, de fato, uma aprovação de crédito, por exemplo. Uhum. Né? Não tem a capacidade de aprovar o crédito, mas uma locação às vezes o cara consegue aprovar. Então, cada um na sua circunstância, né? Então, quando a gente bate, é o pior, é aluguel e tal. Sim, todo mundo ali está fazendo análise financeira e de fato é. Né? Então, eu também concordo plenamente com isso, mas todo mundo tem a sua circunstância específica, né, para abraçar aquilo que está abraçando. Mas financeiramente, realmente não tem o que se falar. Perfeito. E Viti, agora de fato entrando no assunto que a gente estava comentando, você falou para mim que ano passado foi um ano um pouco complicado para vocês por conta desses ajustes que a Caixa fez. Uhum. Não sei se é assunto sensível ou se não. A gente pode tratar. Cara, eu queria que você explicasse o que foi esse ajuste, uhum, e como que vocês conseguiram contornar a situação, porque a hora que você falou eu falei, caramba, velho, não faço ideia do que eu faria se eu fosse o gerente comercial da NOCA, por exemplo. Tá. No nosso segmento, né, o cliente financia o terreno e a construção, né? E aonde está a receita no imobiliário nesse tipo de produto? Está no terreno. A gente comercializa o terreno. Apesar da gente ter uma estrutura que vai direcionar o cliente para todo o caminho que ele precisa percorrer nesse tipo de produto, né? A gente é remunerado pela comercialização do terreno. E a Caixa, ela fez uma alteração, né? Ela financiava antigamente 100% do terreno e ela reduziu isso para 80%. Então, a Caixa, ela avalia o terreno que está sendo comercializado, né, e que vai ser feita a construção em cima, e ela dá uma avaliação e dentro dessa avaliação ela paga para o proprietário, né, 80% do valor. Né? Então, muitas vezes o comissionamento da imobiliária está ali dentro do terreno. Muitas vezes não, 100% dos casos, né, tá ali dentro do terreno. Então, com essa alteração, nós precisamos realmente mexer no nosso processo de atendimento, né, na nossa montagem de planos de pagamento para o nosso cliente, né, para criar realmente uma situação que se ajustasse a essa intercorrência que ocorreu, né, e conseguir voltar, né, a atender os nossos clientes, ter o faturamento de fato, né, não sofrer tantos impactos financeiros em relação a isso. Né?
Eu não vou explicar muito aqui o que, que a gente fez, porque senão eu vou entregar o ouro. Vou estar entregando as minhas estratégias, mas quem sabe depois vocês não possam comprar um curso nosso, né? E aprender como fazer isso, né, da melhor maneira. Mas é, o, a gente, de dois, essa mudança aconteceu de 2022 para 2023, né? Então seria um ano muito, foi um ano muito desafiador. E a gente conseguiu empatar com o ano de 2022. Então 2023 a gente empatou em resultados, né? Com 2022, que foi um ano muito bom, 2022 foi muito bom para a nossa imobiliária, e 2023, mesmo com todos esses desafios, a gente conseguiu, né, equiparar. E quando eu falo equiparar, pessoal, é um número absurdo de equiparação, tá? É o mesmo número de vendas, o mesmo número de assinaturas na caixa, assim, de forma idêntica na imobiliária aqui de Prudente. Então, caramba, no fritar dos ovos, né, a gente ainda conseguiu se sair muito bem diante de uma situação que foi realmente muito adversa pra gente. Caramba, cara, não consigo. Depois eu vou querer saber um pouquinho mais. Em off você pode me contar. Posso. Vou querer saber um pouquinho mais disso. E, Vitor, agora eu vou fazer um negócio que você odeia, que eu sei que você odeia, que você comentou na outra vez, que é voltar pro passado. Que é, como você disse, seu temperamento é melancólico, você é um cara mais pé atrás, mais pé no chão, então você deu várias dicas de como começar, do que olhar, mas como é que foi pro Vitor? O que, que o Vitor fez quando você entrou no mercado imobiliário? Você comentou que foi por conta dos... fugiu a palavra. Das questões circunstanciais? Não. Isso? Que você trabalhou com, não é crédito imobiliário, correspondente bancário. Correspondente bancário, isso. E depois você foi para a MRV e tal. Mas como é que você caiu nisso, cara? Tá. A minha história profissional começa ainda mais atrás, né? Eu sou formado em publicidade e marketing. E eu fiz um estágio, quando eu tinha acho que 16 para 17 anos. Eu fiz um estágio num colégio que chamava Olos, aqui em Prudente, né? E eu era diagramador de apostila, então minha carreira profissional começa aí, né? Acho que começa até um pouquinho antes disso, porque eu já fui também um pequeno estoquista. Meu irmão trabalhava na Richos Concept, que era o sapatos de grife masculino aqui no Prudent Shop. E nos tic-tacs ele às vezes me chamava para ajudar ali a guardar sapato quando eu era mais novo, né? Então minha experiência profissional começa assim. Depois de um tempo, depois da formação, da minha formação universitária, eu fui trabalhar como balconista da Vera Calçados, que é uma loja de calçados aqui de Prudente, né? Hoje eles têm, se eu não me engano, 3 lojas aqui em Prudente, né? Uma no centro, Ana Jacinta e Coab. Então fui balconista, depois comecei a atuar no salão de vendas, depois fui caixa, e aí abrimos uma loja lá na Coab e eu fui gerente dessa loja. E depois de um tempo, através de um ex-cunhado meu, que trabalhava como correspondente bancário, né, ele me apresentou, né, o que, que era esse negócio e a gente começou a trabalhar junto nisso. Então, a minha vida nesse mercado, como eu disse, foi circunstancial. A vida foi me levando, de certa forma, para isso. A diferença é que eu fui aceitando o desafio, né? Então, aí fiz a minha primeira experiência com o mercado imobiliário nesse correspondente bancário, que a gente até nem atuou tanto no segmento imobiliário, fazia alguma coisa no imobiliário, mas tinha um foco maior no empréstimo consignado, né? Depois eu abri um correspondente próprio, eu tive um escritório de correspondente bancário, também fazia o habitacional mais para amigos, uma coisa muito mais intimista e focado muito no empréstimo consignado. E aí eu recebi depois um convite de um correspondente bancário aqui de Prudente que atuava com a MRV Engenharia. E aí eu fui convidado para ser sócio desse correspondente, né? Me tornei sócio. E aí comecei a atuar mais especificamente, né, no mercado imobiliário com empreendimentos no segmento popular. A gente tratava todos os processos da MRV aqui em Presidente Prudente. E nesse trabalho aí sim fui convidado pela MRV Engenharia para se tornar gerente comercial lá. E aí eu larguei tudo, virei gerente comercial na MRV
E com 90 dias eu fui promovido a coordenador comercial. Então eu saí de uma loja da MRV, aí eu fui frente comercial mesmo, gerente de vendas de apartamentos da MRV. E aí na coordenação eu fui promovido a coordenador, com 3 meses de casa, passei por um processo seletivo interno e comecei a atuar cuidando das cidades de Prudente, Birigui e Araçatuba. Aí eu circulava essas cidades, minha regional era Rio Preto, né, e Ribeirão Preto. Então a gente circulava aí como coordenador. Aí eu já era responsável pelos gerentes de cada cidade, né? E abaixo os corretores também da MRV. E aí depois de um tempo na MRV, eu já conhecia o Robson, né? O Robson, na época que eu era da Prime, que eu era sócio da Prime, o Robson era corretor da MRV, né? Pela Imobiliária Sistema na época. Então eu já o conhecia, né? Já sabia que ele estava trabalhando com imobiliária. Um dia eu encontrei o Edivaldo também, que foi um gerente da MRV que a gente trabalhou junto e estava trabalhando com o Robson na época. A gente conversou ali um pouquinho, eu estava querendo sair da MRV, ele falou que estava com uma oportunidade também para gerência na imobiliária. Sentamos, o Robin estava em São Paulo, eu lembro até, ele estava em São Paulo, ele voltou, nós nos encontramos para bater um papo, bolamos algumas ideias do que fazer ali rapidamente e eu tomei a decisão de sair e abraçar aí de fato... dentro de uma imobiliária, né? Porque por enquanto eu estava dentro de incorporadora, né? Uhum. Aí fui assumir uma gestão dentro da imobiliária. E aí foram 6 anos de construção dentro da Nok Imóveis até então. Massa. Oi, Vitinho. Oi. Desculpa interromper. Fica à vontade. Eu queria pedir mais informações sobre o curso. Fala mais sobre o curso, por gentileza. Sobre o curso do 20 que ele comentou. Ah, tá. Aí, ó. Na verdade, eu falei, mas isso é um sonho que eu tenho, tá? De poder lecionar para o mercado imobiliário. Mas a gente ainda não tem nada pronto. A gente tem uma estrutura dentro da imobiliária para começar a modular, né? Cursos e treinamentos. Então, hoje o que eu faço de curso e treinamento é para os corretores internos da imobiliária, tá? Mas, ô Valquíria, dá um tempinho aí que nós vamos chegar lá. Se Deus quiser, né, nós vamos chegar lá e vamos poder futuramente dar curso aí para vocês, né, e conseguir formar o mercado imobiliário de Prudente, de região, quem sabe lá do Brasil inteiro. Já que a Valquíria pediu com antecedência da Imo Brasil, dá um desconto. Legal, quem assistiu esse podcast, né, vai ter desconto. Não, beleza. E o VIT, eles lançando o curso, a gente volta para você divulgar o curso e a gente vê. Fazer um pitch de venda. Até mesmo uma parceria para... Legal. Porque a nossa base é um Legal. Tantinho extensa, uhum. E o que deve ter de corretor que vai querer. Mas é isso, é assunto com certeza. Com certeza. Um outro momento. Legal. VIT. Tem mais alguma pergunta, Dani? Não, essa foi a principal pergunta. Beleza. O pessoal falou boa tarde, é legal essa troca de experiência. E no começo, a Jéssica comentou aqui, que ela nunca pensou que seria fácil ser corretor. Uhum. Ela sempre foge do fácil e de algo que parecem gratuitos. E ela só comentou isso que eu vi no começo. E a Valquíria agora está aqui, acabou de comentar. Brincando, né? Então conta a estratégia, já que não tem curso. Né? Então conta a estratégia, ele não pode contar, pô, ele já falou. Mas a Jéssica que falou, né? Que ela nunca pensou. Muito legal, viu, Jéssica? Porque realmente a gente vem, né? É uma onda até meio que cultural ultimamente, né? De que a gente tem uma dificuldade maior, né? De se sacrificar. Tava estudando esses dias, a gente é a terceira geração pós-guerra. Né? Então... A gente tem uma dorzinha maior do que todo mundo, né? Então, quando a gente realmente consegue absorver isso de uma maneira, vamos dizer assim, mais enrijecida, né? Eu acho que você consegue realmente sobreviver por mais tempo, até que você consiga, de fato, não sobreviver mais, mas realmente surfar sobre a onda. Né? Então, muito legal esse comentário de você já entrou com uma visão muito real da coisa. A gente, às vezes, entra, né, num imaginário muito absurdo do negócio. E, cara, assim, eu fico muito feliz quando a gente vê esse tipo de comentário, Vit, porque, assim, como eu tava comentando pra você, ó, faz 11 anos que eu tô no Imob Brasil, vai fazer agora em março, 11 anos que eu tô aqui, fazem 11 anos que eu planto, que eu vejo o mercado amadurecer, que eu estudo o mercado, que eu evoluo como pessoa, que eu estudo
PNL, que eu estudo desenvolvimento humano, enfim, que eu me formo como profissional. E eu sempre via muita gente que ia entrar no mercado imobiliário, assim, às vezes pessoas próximas e tal, não, porque comissão, corretor, comissão é muito boa e tal, só que, cara, beleza, a comissão realmente, ela é muito boa. Você está vendendo um produto, uhum. É clichê falar, mas todo mundo fala, o produto mais caro da prateleira. Uhum. Só que, e a cauda do tempo que você demora para vender um imóvel, todo aquele trabalho que você tem de pegar o cliente no primeiro contato e amadurecendo ele, sim, até ele comprar. Porque é um investimento que a maioria das pessoas faz uma vez na vida, cara. Sim. Estatisticamente, não. A maioria das pessoas compra um imóvel na vida. A maioria. Eu não lembro o dado de cabeça certinho agora, a porcentagem, mas no Brasil, a maioria das pessoas compra um imóvel. Sim. Então, o cara vai comprar um imóvel e vai ser com você. Então, o quanto de credibilidade, de responsabilidade, de confiança você tem que passar para esse cara para ele fazer o investimento talvez, sim, mais importante da vida dele. Talvez não, o mais importante da vida dele. Principalmente o nosso segmento, né? Segmento popular é um e olhe lá. Né? Às vezes a pessoa não consegue nem atingir o seu primeiro imóvel. Então, eu falo muito isso, né? Gente, falar de valores, né? Aprender a técnica de fato para você poder atuar, fazer cálculo, enfim. Isso é muito fácil de se aprender. Só que tem um detalhe. Isso a grande maioria faz, né? Você fazer uma simulação, você apresentar bem um imóvel, você entender um pouco sobre topografia, né? Entender um pouco sobre os métodos construtivos, né? Mas todo atendimento, eu sempre falo isso, né? Quando você coloca um cliente na mesa, você está ali num divã, num pequeno divã, né? E você tem um espaço muito curto de tempo, né? Para poder realmente fazer uma análise daquele cliente, né? Extrair de fato quais são as dores, os anseios, né? Principalmente no popular, gente, a gente tem um nicho de pessoas que vêm muito machucadas, né? São pessoas que às vezes foram humilhadas na vida, viveram situações dramáticas ao longo do seu caminho. E quando elas chegam numa imobiliária, o primeiro pensamento delas, né? Ela já tem uma dificuldade de entrar dentro de uma imobiliária porque, cara, ela já tem na cabeça dela uma convicção de que ela não tem capacidade para aquilo, né? E o nosso trabalho é realmente quebrar toda essa casca, né? Com muito cuidado, com muito zelo, para que essa pessoa ela se sinta acolhida. Às vezes ela nunca foi acolhida em lugar nenhum, né? Então, o nosso trabalho é um trabalho quase que terapêutico para poder comercializar um imóvel, que é desconstruir essas situações traumáticas, entender as dores e necessidades dessas pessoas para que a gente possa ser o mais assertivo possível, né? Nas decisões que aquele cliente precisa tomar. Eu falo que quem tem que conduzir o atendimento somos nós, né? A gente tem que aprender a ouvir, mas quem está ali por trás da mesa, o gestor, o consultor imobiliário, ele tem o domínio daquilo que ele está apresentando para a pessoa. Pelo menos ele tem que ter. Deveria, né? Ter. Ele deveria ter esse domínio, né? Quem está atrás da mesa, quando eu falo de terreno e construção, ele não entende nada, né? Ele não sabe o que é melhor, o que é pior, se é melhor ele comprar um pronto, se é melhor ele construir realmente, né? Então, quem vai conduzir esse cliente somos nós, né? Nós que dominamos. Então, a gente tem que estar muito preparado para isso, não só, como eu disse, na parte técnica, mas nós estamos lidando com uma pessoa, né? E hoje, ninguém quer estudar sobre pessoa, ninguém quer entender sobre pessoa. As pessoas querem entender sobre produto, sobre aquilo que se palpa facilmente. Então, uma dica também que eu dou, obviamente, entendam sobre pessoas, né? Sejam pessoas, um bom corretor, um bom consultor, ou enfim, um bom profissional, ele nasce de uma capacidade que hoje a gente está perdendo muito, que é estar atento, né? Nós estamos muito desatentos, principalmente porque nós estamos num mundo muito globalizado, né? Então a tecnologia ela está na mão de todo mundo. Então a gente fica muito disperso. Então a gente tem dificuldade de foco. Quanto tempo a gente passa hoje no celular? Né? E não estou falando estudando, realmente olhando bons conteúdos, mas quanto tempo a gente passa se dispersando ali no Instagram da vida? Eu não tenho TikTok, mas no TikTok, que seja, né? A gente se dispersa demais. Então a gente vai perdendo essa capacidade cognitiva de estar atento, né? E o atendimento ele necessita de muita atenção.
né? De observar realmente quantos sinais de compra o cliente dá na mesa, quantas objeções ele dá na mesa como sinal que a gente às vezes está desatento e não percebe, quantas coisas ele traz como informação e pela nossa desatenção, algo que poderia ser usado para uma conversão de um atendimento, né? Ela acaba entrando, sai o tiro pela culatra, né? Aquilo é usado contra a gente por conta de uma desatenção. Então, sejam pessoas atentas, sejam consultores atentos, né? Que vocês vão ver que aprimorando essa capacidade, o resultado ele também vai sendo aprimorado, o resultado ele começa a acontecer com mais velocidade, né? E nós precisamos nos tornar referência, né? Fazer com excelência para se tornar referência no que a gente faz. E aí a venda acontece como? Você falou da cauda, né? A cauda de todo atendimento imobiliário, ela é longa, né? Em alguns casos, a gente, com um fatorzinho de pouco de sorte ali, ela acontece de uma maneira mais rápida. Mas na grande média, né, é uma venda a longo prazo. E se a gente não tiver atento, né, se a gente não conseguir gerar essa confiança para quem de fato está sendo atendido por nós, né, dificilmente você vai conseguir uma conversão, porque quem compra com a gente são as pessoas que confiam. E a pessoa só vai confiar se realmente você conseguir extrair tudo isso, né? Se você conseguir ser acolhedor, extrair todo esse conhecimento que você possui daquilo que você faz, e se você estiver atento às pessoas. E aí, dentro de uma venda, você começa a construir carteira. São as indicações que vão acontecendo. Sempre. Nós não falamos que a pessoa compra um imóvel na vida, na sua grande média? A partir do momento que você vende para aquela pessoa tem alguém que ela pode te indicar. E normalmente quem está comprando o imóvel está convivendo com pessoas naquele mesmo campo de visão de vida. Então você está. O Igor tem os amigos que estão namorando, que já vão para casar e já estão começando a ver casa. Então você está num nicho que está buscando as mesmas coisas. Normalmente a gente vive num nicho social que está buscando as mesmas coisas que a gente. Então você vendeu para aquela pessoa, ela vai ter mais pessoas para te indicar. Se você fez um bom trabalho. Você fez um bom trabalho. Cara, é muito real isso, porque as bolhas que a gente vai entrando são as bolhas compatíveis com o momento que a gente está vivendo na vida. Sim. Há 2 anos atrás eu não estava pensando em casar. Uhum. Tipo, eu já namorava, né? A minha noiva hoje. E a gente estava começando a falar um pouco mais sério sobre futuro, mas o casamento parecia muito longe para mim, assim. O matrimônio, a cerimônia, o evento em si. E aí, os meus amigos começaram a casar. Eu fui padrinho de 2 amigos e eu falei, cara, não é impossível, porque eu nunca tinha feito um investimento alto na vida, assim, tipo, de mais de 50 mil. Tinha um carro, tinha meu carro e tal, mas um investimento. É que dá pra casar com menos, eu sei. Sim. Que dá, mas o meu sonho, o sonho da Bia, era outro, era casar na igreja, fazer festa e tal. E aí quando a gente começou a organizar, eu falei, cara, é possível pagar a prestação? Uhum. Eu nunca gostei muito de prestação, cara, eu sempre economizava e comprava à vista, economizava e comprava à vista. E aí foi até um dos motivos pelos quais eu resolvi morar de aluguel. Acho que eu já comentei isso, não vou comentar de novo essa história, uhum. Porque pra quem já viu, pra quem não viu, os episódios, sei lá, acho que o 8, 9 e o 10, talvez eu conte a história. Então, quem quiser assistir, não vou lembrar um minuto, mas tá lá. E eu tinha muito medo de... É exatamente isso que você falou, cara. Eu já tinha um salário legal e tal, eu sei que eu conseguiria, mas eu tinha muito medo de assumir aquelas prestações por tanto tempo na minha vida, porque eu não sabia se aquilo ia ser concreto, se eu realmente ia querer aquele imóvel e tal. E aí, conforme a gente vai amadurecendo, a gente vai vendo. Hoje, cara, todos os meus amigos, esses que casaram e os que ainda vão casar... Aqui, ó, meu amiguinho Daniel vai casar também. Já tá construindo o apartamento dele, uhum. E tal. Foi Minha Casa Minha Vida, Dani? Foi também, então foi. Foi MRV? MRV. MRV. Aham. E. No nome dela, só pra deixar claro.
caro aqui, ainda quero comprar outro. Tem que ter um sonho. Boa. E os meus amigos, a gente tá real. Isso que você falou é muito verdade, cara. Tipo, a gente tá passando pelas mesmas fases. Na mesma vibe. Porque é o momento da vida que a gente se encontra. Então, até porque a gente tem idade parecida, a gente estudou, Maria, sim, junto, então a vida vai começando a virar e começando a dar certo, mais ou menos no mesmo, alguns um pouco antes, outros um pouco depois, mas mais ou menos na mesma faixa ali, cara. E isso que você falou, cara, que você falou um pouco de medo, né? Uhum. É, as pessoas às vezes perguntam, pô, Vitor, eu quero começar no mercado imobiliário, eu quero fazer minha casa, ah, eu quero isso, aquilo, mas eu tenho medo, né? Ah, meu amigo, é com medo mesmo que vai. Não tem outra escolha, né? O que é ser corajoso? É não ter medo? Não, é fazer com medo mesmo, né? O medo vai permear a nossa vida, a gente não pode paralisar, né? Então, assim, faz parte, né, da nossa realidade humana, sentir medo. Uhum. A questão é, esse medo me paralisa? Opa, temos um problema, né? Então, muitas vezes é com medo mesmo, na grande maioria das vezes é com medo, é, dá medo de financiar uma casa, dá medo de construir, né? Vai ter BO, vai ter problema. Cara, isso se chama vida, né? Na vida nós vamos passar por perrengue. Vai ter um dia que a gente vai estar mais cabisbaixo, vai ter um dia que a gente vai sentir mais o golpe, cara, mas tem que continuar, né? Não adianta eu deitar e chorar, né? Não adianta eu simplesmente esperar o momento perfeito para as coisas acontecerem. Não vai acontecer. Não vai acontecer. Na vida real, né, isso não acontece. É. E para quem está assistindo, se tiver algum corretor, sou um lead quentaço ano que vem, hein? E ano que vem eu vou construir. Tá vendo? Então, esse ano eu vou terminar de pagar as prestações do carro, casamento. Eu acho que antes do casamento, se Deus quiser, a gente já vai ter zerado essa conta aí. Terminando, cara, vou pra cima construir minha casa. Legal. E também tenho as mesmas ambições de morar em condomínio e tal, mas não vai ser tão próximo, mas ter meu cantinho eu quero. Uhum. Cara, assim, o benefício de morar de aluguel hoje é que eu trabalho 5 minutos. Sim. É, acabou acontecendo imprevisto, eu tive que ir pra casa um pouquinho antes da gente vir gravar. Uhum. Falei, Vite, segura aí que eu já tô chegando, tá tendo algum problema aqui na minha energia. Aí fui resolver em casa, 5 minutos eu tava aqui, cara. Sim. Porque eu moro pertinho do tênis aqui, então essa praticidade era algo que eu não quero, que eu não gostaria de perder. Mas, como nem tudo é do jeito que a gente quer, a gente tem que fazer conforme aquilo que a gente pode fazer. Sim. E angariar, galgar e buscando nosso espaço aí no mundo. E é exatamente isso que você falou, cara. Não parar. Começar a evoluir, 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 até, quem sabe, um dia conseguir concluir todos os meus anseios. Acho que todos os sonhos, talvez não sei se eu vou conseguir, uhum, mas eu vou, cara, trabalhar com certeza porque senão é melhor parar, né? Se não for evoluir ou trabalhar para conseguir os meus sonhos, eu não sei o que eu tô fazendo no mundo. Exato. Uma pessoa que não... Isso até é bíblico, né? O sonho mata o preguiçoso, né? A pessoa que sonha, né? A pessoa que sonha, se ela for preguiçosa, o sonho mata ela, né? Porque o sonho, ele tá sempre dizendo pra gente, né, aonde a gente precisa ir, uhum, né? E quando a gente é preguiçoso, ele tá sempre dizendo pra gente que a gente não conseguiu, que a gente é fracassado. Então, o sonho mata o preguiçoso, né? E uma vida sem sonho, né, ela é morte, né? Uma vida sem sonho é morte. Não que eu não estou dizendo aqui que a gente precisa ficar fantasiando ou idealizando tudo, né? Mas eu falo que a gente tem que saber misturar, né? A vida para se tornar boa, né, a gente precisa saber misturar, né, a realidade com o sonho, né, a razão e a emoção, né? A gente precisa equilibrar esses dois elementos. Porque senão realmente a gente perde o propósito, né? Qual que é o propósito? O propósito que a gente tem, né, se a gente não sonha? Vitor, uma pergunta talvez um pouco mais pessoal. Se sente realizado hoje, cara, no mercado imobiliário? Uhum. Eu acho que essa é uma pergunta muito importante, né? Porque as pessoas, normalmente, elas falam assim, né? Porque eu quero trabalhar com aquilo que eu amo, né?
E eu acho que essa é a pergunta mais certa a se fazer, né? Nós precisamos nos tornar realizados naquilo que fazemos, né? E hoje eu sou muito realizado naquilo que eu faço, né? Eu não estou 100% satisfeito com aquilo que eu faço, mas eu me sinto muito realizado com o que eu faço. Porque quando a gente fala de amor, né, eu acho que já é um elemento um pouco mais romantizado, né? Uhum. E muitas pessoas buscam profissão, buscam carreira, às vezes por amor, porque amam aquilo que fazem e tal. E eu acho que o grande volume que a gente tem hoje de profissionais frustrados, né, é porque romantizam muito a profissão, né? A gente precisa entender que trabalho é para a gente ganhar dinheiro, sim, né? É para ganhar dinheiro, é para a gente servir bem, né? Para a gente ter rotina, né? Ter constância, ter essa matéria mesmo, né? Essa matéria de pôr a mão na massa, de melhorar a si mesmo para em algum momento a gente possa melhorar o outro, né? Isso é trabalhar de verdade, né? Então, isso precisa trazer uma realização. Puta, eu não consegui ser médico, né? Era o meu sonho, né? Era o meu ideal, acho que era a coisa que eu ia amar fazer. Amar nesse sentido mais hollywoodiano, digamos assim. Mas eu fui para uma outra vertente, né? Então, eu quero abraçar isso, né, de uma maneira muito sólida para que eu faça isso bem feito. A gente consegue todo dia, pessoal? A gente está, pô, 100% todo dia? Não. Beleza, no outro dia acorda e vamos tentar de novo, né? Porque senão, cara, a gente fica nesse vórtex infinito, né? De puta, entrei numa profissão, ai, porque meu chefe brigou comigo, ai, porque o cliente falou isso e aquilo. Cara, nós vamos viver isso em tudo quanto é lugar, né? Em toda a carreira que você passar, você vai passar por perrengues, né? Então, se você entender que, cara, você precisa se tornar uma pessoa melhor, que o trabalho, ele de fato, ele nos edifica, né? Então, o trabalho precisa fazer com que eu queira ser melhor, né? Com que eu queira servir bem, né? Com que eu queira melhorar as pessoas que estão ali ao meu redor. Cara, você vai ver que o trabalho começa a ter um sentido, um propósito. Total. Né? A gente tem que começar a ganhar dinheiro. Não tem jeito. A gente precisa, pelo menos, se subsidiar ali, né? E aí depois nós vamos começar a pensar nessa questão, né? Eu preciso agora, para ganhar dinheiro, eu preciso servir bem, né? Então eu preciso fazer bem feito, então eu preciso estar atento, eu preciso aprender, eu preciso pôr a mão na massa, eu preciso me esforçar, eu vou bater cabeça, eu vou apanhar, eu vou errar, mas continua, esse é o processo. E depois nós vamos começar a entender que a gente faz uma coisa, isso aqui eu faço muito bem feito, eu tô fazendo bem feito isso aqui. Porra, agora eu posso melhorar alguém. Vamos começar a melhorar alguém agora. Já estou melhorando. Estou no processo de melhoria. Vamos melhorar outra pessoa agora. Vamos melhorar a nossa empresa, né? Vamos dar ideias para a gente crescer. Vamos construir uma nova cara dentro dessa empresa. Opa, começou a virar propósito, né? Além de você estar se melhorando continuamente, estou começando a fazer um efeito aqui dentro do local que eu estou. Você vai ver que você vai se sentir realizado, pô. Né? Agora... Ah, porque, nossa, acho que tudo é lindo, maravilhoso, que eu acordo sorrindo todo dia, que toda a minha reunião é festa, que todo dia eu vou lá bater sininho na imobiliária. Porra, não é assim, cara, que a coisa funciona. Vocês estão vivendo uma fantasia, né? Então, a vida real é isso, cara. É isso. Nós vamos sangrar, cara. É pra sangrar um pouquinho, não tem jeito. Ô, Rich, Francisco Guimarães perguntou assim, minha pergunta pessoal, você queria ser médico por quê? Pela medicina ou pelo fato de ajudar pessoas? Eu acho que independente da sua resposta, você vai fazer outra. É Francisco, né? É. Francisco, na verdade, era uma coisa de criança, né? Não tinha ainda, eu tinha, acho que, sei lá, 7, 8 anos. Então, não tinha isso racionalizado dentro da minha cabeça. Era uma coisa assim, de que criança olha o médico e fala, ah, que legalzinho, né? Você é médico. Igual uma criança fala que quer ser jogador de futebol. Ah, o Igor queria ser jogador de futebol, okay, né? Então, assim, era uma coisa que não estava ainda na minha racionalidade. Não tinha uma decisão de olhar e falar, puta, cara, que profissão valorosa, né? Nossa, ajudar os doentes, ajudar os enfermos, ou porque ganha muito dinheiro. A gente não tem, era uma criança. Então, não tinha uma noção racional sobre a profissão. Sei lá, era uma coisa da minha cabeça de criança, de querer ser médico. Perfeito, obrigado.
É, eu tinha umas noias assim também. Eu quis ser médico também. Eu queria ser um dos dois, ou médico ou jogador. Eu acho que o meu era mais porque eu gostava muito de ir no médico. Quando eu era pequeno, eu tinha muito problema de saúde. Gostava de ir no médico, essa é a nova, hein? E eu ficava doente pra caramba. Só que o meu pediatra, cara, ele era muito atencioso. Muito atencioso, muito, muito, muito. Tanto que eu fui no meu pediatra até enquanto ele podia atender. Que até os 21 anos o pediatra pode acompanhar. Eu fui até os 21 no pediatra, que é médico de criança, cara. E tipo, é real. Chegava eu lá, 21 anos, e a molecadinha. Ah, consulta. Caraca, com o pediatra. Cara, porque ele acabou virando uma pessoa. Cara, eu trocava ideia com ele na consulta, assim, dele me perguntar da minha vida pessoal. E aí, como tá? E aí, o que vai fazer? Quando eu comecei a estudar pro vestibular, que eu já tinha entendido que eu não queria mais medicina, ele tentou ainda algumas vezes falar, cara, não, você tinha que ser médico e tal, você tem um tato muito bom com pessoas, você vai mandar bem. E aí eu falei, mas não é pra mim, eu não vou gostar de estudar biológicas, uhum. Eu não sou esse cara. Eu sempre fui o cara da criatividade, sempre gostei de desenhar e tal. E aí eu entendi isso cedo, mas demorei muito tempo pra conseguir transformar isso no meu cerne profissional. Uhum. Tipo, eu demorei muito tempo pra amadurecer e entender que eu era bom com isso e eu podia melhorar a empresa e as pessoas à minha volta com aquilo que eu era bom. E acho que no podcast, ano retrasado, sei lá, você veio, 2000, foi retrasado, Dani? Qual? O Vit veio no terceiro episódio, foi retrasado o ano, né? É. Ano retrasado, é. Cara. E aí a gente conversando, eu acho que ali eu ainda não tinha entendido o meu propósito, Vit, tipo... O podcast foi muito legal e tal. Eu tava começando a entender o movimento que aquilo tava causando na minha vida, mas hoje eu tenho muito nítido o propósito e o pra que eu sirvo. Sim. Tipo, pra que eu sirvo na Imob Brasil. Uhum. Qual que é o meu... Legal. Que é o caminho que eu vou seguir aqui dentro. E eu acho que era por isso, cara. Tipo, eu queria ser médico. Uhum. Porque o meu médico era muito foda comigo. Legal. Muito bonzinho. Olha que interessante que você falou, né? Como a figura profissional, né, que está inteira naquilo que ela faz, né, que ela está realizada naquilo que ela faz, sem romantismo algum, como ela ilumina o seu redor. Total. Né? Porque aquela figura fez com que você olhasse para aquela profissão e falasse, puta, eu quero ser... como essa pessoa. Na verdade, nós somos chamados um pouco para isso na nossa vida, né? A sermos pessoas iluminadas, né? Luzeiros nesse mundo. Uhum. E quando a gente consegue, de fato, trazer isso à tona, né? Olha o efeito que a gente causa nas pessoas, né? Então, naquela criança que era o Igor, né? Aquela luz, ela trouxe uma visão de que aquilo era o propósito do Igor, né? Ser médico. Depois, com a maturidade, você racionalizou aquilo e entendeu que não, né? Uhum. E quando a gente fala sobre carreira, né? Que eu gosto muito de falar sobre gestão de pessoas, como hoje, né? Pra gente formar... Isso é antropológico, né? A gente não vai ter bons profissionais se a gente não tiver boas pessoas, né? Não dá liga, né? Não tem encaixe se essas duas coisas não estiverem realmente ligadas. Você pode ter, assim, picaretas, fraudadores, perversos no mercado, né, em qualquer mercado, que vão se sustentar por um tempo. Financeiramente, elas podem até ganhar dinheiro, mas são pessoas que não mobilizam ninguém, não trazem sucessão a ninguém, porque essas coisas não se escondem, né? Essa questão do mau caratismo de uma pessoa não se esconde por muito tempo. E dentro da minha missão como gestor, quando a gente fala de propósito, né, uhum. Eu não estou lá para formar corretores, bons corretores. Esse não é o meu propósito, não é a minha missão. Isso é uma função da minha obrigatoriedade como gestor de imobiliária. Eu preciso transformar aquelas pessoas, infelizmente ou felizmente, em números finais para o resultado. Mas eu tenho um propósito dentro da imobiliária que é
também ajudar na formação pessoal dessas pessoas, desses consultores, para que eles sejam boas pessoas, né? E quando eu falo para que eles sejam, ah, Vitor, mas então você é o bonzão? Não, cara, também estou tentando ser, né? É, a gente tem que entender que não quer dizer que eu... Nem tudo que eu falo, às vezes eu consigo fazer na essência rigorosamente, né? Porque nós somos seres humanos, imperfeitos, né? Mas, em primeiro lugar, eu preciso buscar e querer aquilo verdadeiramente. Aquilo tem que ser um fogo que queima dentro de mim, né? E eu estou numa função, né, de direcionar a minha equipe, né? Se eu for pensar só no lado profissional, é muito mais fácil, gente. Eu só conduzir eles como corretores, né? Mas a minha missão, o meu propósito dentro do meu trabalho, seja na NOCA ou qualquer lugar que seja, a gente não sabe o dia de amanhã, é formar pessoas, né? É o principal objetivo que eu tenho que ter. Porque dessas pessoas eu vou ter, sim, bons consultores. É, e hoje, infelizmente, ninguém está muito olhando para isso. Lembra que eu falei para vocês da desatenção? Né? Hoje há muita desatenção. O cara acha que vai colocar alguém ali, ele vai ser um bom profissional pelas próprias pernas, né? Mas eu não sei a história de vida desse cara. Eu não sei o que ele já passou. Eu não sei qual que é o direcionamento que ele precisa. Se ele tem uma capacidade própria de reconhecer, de se reconhecer e também de apontar para um horizonte que ele quer chegar. Então, faz parte do gestor ajudar esses consultores nesse caminho, ajudar as pessoas que a gente convive ali no nosso trabalho a dar direcionamento para a vida pessoal dessas pessoas também. Então, esse é um propósito que a gente tem que ter como gestor. É o meu também? Legal. É o meu propósito também. Enfim. É. Cara, eu gosto muito, tipo, desse tipo de assunto. Talvez a gente possa falar só disso num próximo podcast. Claro. Que é... Acho que é até onde eu consigo contribuir mais, assim, porque... Cara, o mercado imobiliário, eu entendo de Imobrasil, Brasil, entendo de CRM. Sei como é que usa a ferramenta. É o que eu brinco sempre com os meninos. Cara, eu nunca vendi um imóvel na vida. Como é que eu vou ensinar o corretor? Sim. Como é que eu vou vender? Então, toda vez que a gente faz webinar cada 15 dias. Sempre que eles fazem uma pergunta técnica de utilização do CRM, como é que funciona, pra que serve, a gente vai, destrincha, domina e tal, e fala, ó, é pra isso. Agora, se a pergunta já é mais, ah, mas se eu usar isso aí, eu vou conseguir vender mais? Cara, eu não posso te garantir isso, porque eu não sei como que é o processo comercial aí da sua imobiliária, como é que você atende os clientes. É muito intrínseco esse negócio do vou vender mais. Sim. Então eu sempre tento fugir, mas em relação à gestão de gente, entender sobre as pessoas, olhar para o lado humano, acho que isso eu faço com um pouco de maestria, assim. Tem até mais... porque eu me proponho a fazer. Sim. De verdade, cara, não é igual... Ah, eu chamo o Daniel, eu chamo a Isabelle, eu chamo o Hugo para convencê-los a fazer algo para eu ganhar. Não. Uhum. Cara, a gente precisa fazer isso por causa disso. E olhando no futuro, se a gente fizer isso agora, a gente começar a dar resultado e tal, em X tempo a gente vai conseguir angariar. Esse ano, esse janeiro, dia 2, sei lá, 3, chamei eles, vamos fazer o nosso... os objetivos do ano. Legal. O que a gente vai bater? Cada um fez o seu pessoal, depois a gente juntou, fez o profissional e fez a nossa equipe do marketing. Uhum. Deu menos de um mês, a Isabelle, que é a minha estagiária, ela já bateu o primeiro meta dela, que era comprar uma moto, ela bateu em 20 dias. E, cara, quando ela... Acho que eu fui a primeira pessoa que ela mandou mensagem. Igor, deu certo e tal, e comprei a moto. Cara, fiquei felizaço, sim, felizaço mesmo, não é tipo, ai, parabéns, mas não, cara, que bom, vambora, vamos bater os outros, sim. Bater um, falta 19 sim. Ainda, vamos lá. E acho que eu consigo fazer e mostrar pra eles que eu realmente me importo e, cara, isso faz toda a diferença no fim das contas. Toda vez que eu sento pra conversar com eles e falo, cara, ó, tem que fazer isso. Eles falam, cara, beleza, você tá falando, vamos fazer. Sim. Porque tem troca, tem lá e tem cá. Tipo, vamos chorar junto, vamos rir junto, vamos ganhar junto, vamos perder junto. É um jogo que se joga junto, né? Por isso que se chama time, né? Exatamente. É um jogo que se joga junto. E isso que você falou, cara, sobre traçar objetivos, o que você está fazendo com a sua equipe? Você está fazendo os caras sonharem. Exatamente. Né? Então você está fazendo os caras terem um objetivo para correr atrás.
Né? Então, se, você não pôr, se a gente não põe sonho na cabeça das pessoas, né? É aquilo que a gente estava falando. Tudo perde seu sentido. E hoje, como a gente é muito desatento, né? A gente vive de uma maneira muito supérflua muitas vezes, né? É, a gente acaba realmente vivendo um dia após o outro, né? Como se realmente não fizesse nenhum sentido o que a gente faz, né? Então, é importante que a gente realmente consiga colocar sonho na cabeça das pessoas, né? Para que a gente tenha um propósito para seguir. Senão, fica muito vago as coisas. Perfeito, cara. Dani, quanto tempo a gente está aqui? Meu Deus do céu! 1h15. Vixe. Não, é. A gente não costuma estender muito mais agora, até porque os convidados têm compromisso, a gente tem compromisso também. E a gente começou a notar que a aderência, depois de muito tempo, começa. Você não é famoso, eu não sou famoso, claro. As pessoas querem saber da vida dos famosos. Uhum. Então, a gente traz conteúdo, uhum. Fala sobre, finaliza. Se tem aderência, a gente marca outro e vamos trocando ideia. Perfeito. Porque senão vai começando a enjoar. Eles vão enjoando, a gente não é tão bonito também, né? Pois é. Nós somos... Fisicamente a gente não foi tão abençoado. Não fomos. Então... Mas eles ficaram curiosos sobre o curso, tá? Legal, bacana. Tá aí, ó. Já um monte de lead quente. Aí, ó. Então, Vite, mais uma vez, cara, vou te agradecer. É, manter as portas sempre abertas. O papo sempre passa muito rápido, acho que a gente estava uns 40 minutos no máximo aqui, de verdade. É... Conversar com quem a gente gosta é fácil, né? Sim. É bíblico, amar quem a gente gosta é fácil, tem que amar quem a gente não gosta. Mas eu não vou trazer quem eu não gosto aqui não, já nem adianta. No podcast eu não trago, cara. Não gosto, não trago. Na vida, Deus manda amar, a gente tem que amar. Tem que amar, mas não tem que gostar. É isso aí. A Bíblia é clara. Então, eu amo, mas não necessariamente não preciso gostar. Então, Vite, muito obrigado, cara. De verdade, as portas estão sempre abertas. Espero que a gente volte a conversar, não sei se esse ano ainda. Tomara que o curso saia logo. Saindo, você me manda mensagem que a gente... marca para você voltar. Fechou, meu amigo. Você sempre tem muito bom conteúdo, muitas boas perspectivas e noções para o pessoal. Eu aprendo pra caramba. Tenho certeza que os telespectadores aprendem muito também. Então, obrigado, cara. Muito obrigado, meu irmão. Queria agradecer, né, quem nos acompanhou. É, agradecer o convite, cara. Eu fiquei muito feliz quando você me chamou. Eu tava num momento assim extremamente turbulento, equipe nova, treinando a equipe. Eu falei, não, eu quero, eu preciso ir. Eu gosto muito de estar participando, né? De poder falar um pouquinho de uma maneira mais aberta sobre o nosso negócio, sobre um pouquinho sobre falar sobre gestão, desculpa. É, para mim, cara, um prazer imenso. Sempre que você precisar, quiser me chamar, a gente dá um espacinho na agenda ali para poder estar aqui. Beleza, meu irmão? Com certeza, Vite. Muito obrigado. Com certeza, viu? Eu vou te chamar outras vezes. Isso é contato fácil, né? Vite, vamos gravar? Eu tô por pertinho favor, aqui, vem, né? Só descer. O imobiliário tá uma quadra daqui. Então, gente, obrigado a vocês que assistiram. Quem mandou pergunta. Quem não mandou pergunta, se quiser mandar, a gente não vou prometer que a gente vai ficar. Se tiver mais uma ou duas perguntas para fazer, vocês têm 5 minutos para mandar. Se for alguma dúvida realmente relevante, eu mando pro Vite, ele responde depois, a gente posta no Instagram. Vamos ficar mais 2 minutinhos aqui para ver se chega alguma pergunta. Se não chegar, a gente encerra e voltamos a falar. Você vai me informando aí, Dan. Vou dar uma olhada nos comentários do YouTube se algum passou do nosso... despercebidos pelos nossos olhares. Creio que não, porque o Daniel é muito atento. Ou não. Ou não. Alguma pergunta? Se não chegar, a gente encerra. Opa! Eu me ouvindo? O pessoal falando que papo bem bacana, já deixaram like. Ah, isso é verdade, pessoal. Quem não é inscrito no canal, se inscreve. E, por favor, deixa o like, comentário se gostou, se não gostou. Sobre quais assuntos a gente deveria falar, que vocês gostariam de ver. E é isso. É. Acho que o pessoal que tinha pergunta para fazer já fez.
Então. Obrigado, gente. Obrigado, Vic. Valeu, meu amigo. Um abraço. Fique com Deus e até a próxima.